Voltando com a nossa aula de língua portuguesa, tá? Livro de português em mãos. Vamos colocar na página 236. Página 236, para a gente responder aí, fazer a correção das atividades sobre pronomes possessivos, tá? Ó, página 236. E pronomes demonstrativos. Número 1. Complete com os pronomes demonstrativos adequados. Pode ser que o pronome que a professora coloque aqui, demonstrativo, não seja o que você colocou, tá? Então, pode ser que você tenha colocado um outro pronome demonstrativo aí na sua resposta, tá? Não quer dizer que está errado, tá? Então, vai depender da frase para a gente ver qual pronome demonstrativo vai encaixar nesta frase. Amei vestido que você está usando. É lindíssimo. Amei o quê? Eu vou colocar esse, tá? Amei esse vestido que você está usando. É lindíssimo. Então, pode ser que você tenha colocado o este. Letra B. Lembro com saudade dias de férias quando íamos para o sítio. Lembro com saudade aqueles dias de férias quando íamos para o sítio. Então, eu utilizo aqueles quando acontece um acontecimento longe, tá? Então, aqui é uma lembrança. João, você poderia ir até a casa da vizinha pegar prato rosa? João, você poderia ir até a casa da vizinha pegar aquele prato rosa, tá? Vou deixar pacote de salgadinho aqui enquanto vou ao banheiro. Vou deixar este pacote de salgadinho aqui enquanto vou ao banheiro. É a rua onde os meus pais se conheceram. Aquela é a rua onde os meus pais se conheceram. Considere as frases abaixo. Ele acha que é o tal, mas todos sabem que é uma farsa. Número 1 aqui, né? Número 2. O resultado da reforma ficou tal qual imaginei. Número 3. Apesar dos anos de terapia, nunca conseguiu superar tal acontecimento. Agora responda. Em apenas uma destas frases, o termo tal atua como pronome demonstrativo. Em qual delas? Em qual delas o termo tal aqui, ó, essa palavrinha tal, está como pronome demonstrativo? Na frase 3, tá? Na frase 3. Justifique a sua resposta. Por que é nessa frase 3 aqui, ó? Apesar dos anos de terapia, nunca conseguiu superar tal acontecimento. Porque eu posso substituir o tal, por qualquer pronome demonstrativo. Então, no lugar do tal, eu posso colocar um pronome demonstrativo, como apesar dos anos de terapia, nunca conseguiu superar aquele acontecimento. Apesar dos anos de terapia, nunca conseguiu superar tal acontecimento. Então, no lugar do tal, eu posso substituir por aqueles, tá? Já que nas outras frases eu não posso substituir. Já imaginou eu colocar o resultado da reforma ficou aquele qual imaginei? Então, não combina.
Também outro pronome também não vai combinar no lugar desse pronome tal aqui. Vamos supor, o resultado da reforma ficou mesmo e qual imaginei, este qual imaginei, então vocês veem que não combina a frase. Da mesma forma é a primeira frase. Ele acha que é o tal, mas todos sabem que é uma farsa. Ele acha que é o este, não combina, né? Ele acha que é o próprio, mas todos sabem que é uma farsa, também não combina. Então, esse pronome aqui, demonstrativo tal, né, pode ser substituído somente aqui na frase de número 3 por outro pronome. Então, vamos escrever aqui da seguinte forma, tá? É possível substituir tal por aquele. Tal por aquele. Sem mudar o sentido da frase. Então, a frase vai significar a mesma coisa. Próxima página aí, 237. Escreva frases para cada uma das imagens abaixo utilizando pronomes. Então, aqui você vai utilizar qualquer pronome para uma frase de acordo com a primeira imagem e qualquer pronome de uma frase para a segunda imagem. Cada um já fez a sua frase aí, resposta pessoal. Número 4. Determine o que a pessoa do discurso se referem os pronomes possessivos nas frases. Siga o modelo. Você já colocou nossas malas no carro? Primeira pessoa do plural, nós, tá? Minha vida não diz respeito a ninguém. A gente vê que tem a palavra minha, está aqui em negrito. Minha está em qual pessoa? Minha se refere a segunda pessoa do singular, tá? Segunda pessoa do singular. E eu posso substituir, né, a minha por eu, tá? Eu. Então, a segunda pessoa do singular, eu. Então, minha vida não diz respeito a ninguém. Se refere ao eu, que significa que eu não devo satisfação da minha vida para uma outra pessoa. Ela só diz respeito a minha pessoa, tá? Lá na página 235, nós temos aí, página 235, nós temos os pronomes possessivos. Então, aqui a gente tem os pronomes que está no singular, primeira pessoa, que está no plural, primeira pessoa, segunda pessoa no singular, segunda pessoa no plural, terceira pessoa no singular e terceira pessoa no plural. Letra B. Procurei seu presente por diversas lojas, mas não encontrei. Nós temos aqui o pronome possessivo seu. Ele está em qual pessoa? Olha o seu aqui, terceira pessoa do plural, tá? Ou é plural lá? Não, não é plural, né? É no singular, tá? A frase se refere ao singular, não no plural. Então, terceira pessoa do singular. Porque procurei seu presente, tá? É terceira pessoa do singular. Terceira pessoa do singular, tá? Seu presente, né? Se refere a ele ou ela. Terceira pessoa do singular se refere ele ou ela.
Esse ele ou ela, eu, está lá nos pronomes, tá? Lá nos pronomes, tem um quadradinho dos pronomes lá nas páginas anteriores, quando a gente introduziu os pronomes. Posso pegar emprestada aquela tua bolsa vermelha? O tua está em qual pessoa? Segunda pessoa do singular, tua, tá? Qual pronome que é o tua? Se refere aqui, esta frase se refere ao tu, tá? Tu, porque é eu, tu, ele ou ela, nós, vós, eles ou elas. E aqui é o tu. Então, vamos colocar aqui segunda pessoa do singular. E o pronome tu. Santificado seja o vosso nome. Vosso. Qual pessoa que está aqui? O pronome vosso. O pronome possessivo vosso se refere à segunda pessoa do plural. Segunda pessoa do plural. E se refere a qual pronome? Se refere ao vós. Vós, tá? Letra E. Observe bem o seu comportamento. Patrícia. Então, nós temos aqui o seu. Precisamos ser responsáveis por nossos erros e vitórias. Então, nós temos o pronome possessivo seu e pronome possessivo nossos. Em qual pessoas eles estão? Pronome seu está na terceira pessoa do singular. E o pronome possessivo nossos está na primeira pessoa do plural. Então vamos colocar aqui. O pronome possessivo seu, terceira pessoa do singular. E é o pronome ela que se refere, tá? E o pronome possessivo nossos está na primeira pessoa do plural. Se refere a nós. Beleza? Vamos para a próxima página, 238. Escreva na segunda coluna os números correspondentes aos pronomes em negrito. Então, 1 para pronome possessivo e 2 para pronome demonstrativo. Seu vestido ficou lindo. Esse pronome seu, ele é possessivo ou ele é demonstrativo? Ele é possessivo. Então, vamos colocar aqui numeral 1. Numeral 1. Aquele livro que está na mesa é ótimo. Aquele é possessivo ou demonstrativo? Numeral 2. Demonstrativo. Pronome demonstrativo. Meu lápis caiu no chão. O meu é possessivo ou demonstrativo? Numeral 1. Então, na dúvida, olha lá na página anterior que está informando quais são os pronomes possessivo e demonstrativo. Então, aqui nós temos os pronomes, ó, demonstrativos e nós temos aqui os pronomes possessivos, lá na página 235. Relaciona os pronomes na número 6. 1 para pronome possessivo e 2 para pronome demonstrativo. Teu. Teu é pronome possessivo ou demonstrativo? Numeral 1. Possessivo. Nossa. Possessivo ou demonstrativo? Também possessivo. Numeral 1. Possessivo.
Aquele, possessivo ou demonstrativo? Numeral 2, demonstrativo, aquele. Este, possessivo ou demonstrativo? 2, demonstrativo. 7. Escreva os pronomes demonstrativos adequados. Livro é engraçado. Eu vou colocar aqui as 3 sugestões de pronomes demonstrativos que eu posso encaixar aqui nesta frase, tá? Então, eu posso colocar aqui, este livro é engraçado. Eu posso colocar esses. Livro é esse, né? No singular. Esse livro é engraçado. E eu posso colocar aquele livro é engraçado. Então, quem colocou um desses 3 está correto. Olha que ave linda. Olha a ave, que linda. Olha, aquela ave é linda. Aquela, isto. Olha, essa ave é linda. Não. Olha, essa ave, que linda. Olha, esta ave, que linda. Então, quem colocou um desses 3 também está correto. Faltou o E aqui, ó. Aquela. Peraí. Letra C. Segura bola. Segura o quê? Pode ser essa bola. Pode ser segura aquela bola. E pode ser segura esta bola. Letra D. Pizza está boa. Aquela pizza está boa. Pode ser essa pizza está boa. Ou esta pizza está boa. Letra E. É o meu brinquedo preferido. Este é o meu brinquedo preferido. Aquele é o meu brinquedo preferido. Esse é o meu brinquedo preferido. E na letra F, garota é nova no colégio. Aquela garota é nova no colégio. Uma pergunta, né? Aquela garota é nova no colégio? Ou essa garota é nova no colégio? Bom, finalizamos aqui a página 238, tá? Vamos para a página 239. Página 239, numeral 8. Em qual das frases não há pronome possessivo? Minha nossa, eu amei esse esmalte. Essa frase tem pronome possessivo? Não tem. Por quê? Porque aqui nos pronomes possessivos são esses aqui. E aqui não tem a palavrinha esse. Aonde está a palavrinha esse? Tá aqui, ó. Esse, tá vendo? Está no pronome demonstrativo. Então, a gente já achou de primeira lá. Vamos marcar o X aqui. Não vejo a hora de a minha hortinha começar a florescer. Nós temos aqui o minha, que é pronome possessivo. Na infância, ó, minha de novo, pronome possessivo. Melhor amiga era uma boneca chamada Alice. Você pode guardar meus livros. Olha os meus aqui, pronome possessivo. Então, somente a primeira frase que não há pronome possessivo. 9. Considere a frase do quadro.
Mano, eu soube que seu pai veio aqui e levou suas roupas. Reescreva a sentença de maneira que os termos empregados não causem dúvida quanto à posse. Então, aqui está informando, né, que a pessoa soube que seu pai veio aqui e levou suas roupas, tá? Então, está afirmando ali que ele ficou sabendo disso. Como que vai ficar essa frase aqui? No lugar de seu, eu vou colocar teu, tá? Então, vamos reescrever a frase aqui. Mário, eu soube que no lugar do seu vou colocar teu, que teu pai veio aqui e levou, no lugar de suas eu vou colocar tuas roupas. Isso. Pode ser também desta forma. Mário, né? Mário, eu soube que no lugar de teu eu vou colocar seu, que seu pai veio aqui e levou, no lugar de suas, eu vou colocar as roupas dele. Vou acrescentar o dele, tá bom? Então, significa uma frase aqui que continua uma frase de posse, né? E é de propriedade da pessoa, tá? Então, Mário, eu soube que teu pai veio aqui e levou tuas roupas. Mário, eu soube que seu pai veio aqui. Então, repeti da mesma forminha, mudei o final. E levou as roupas dele, aqui tem o as roupas dele, tá? Então, estou informando ali, tá? Que levou as roupas dele. Então, não tem nenhuma dúvida, tá? De que as roupas foram levadas, certinho? Próxima página, então, 240. Página 240. Vamos completar as palavras com S ou Z, tá? Então, tem muita palavra que é escrita com S, mas quando a gente pronuncia, sai o som do Z. E tem palavras que são escritas com Z mesmo, tá? Palavras com S com som de Z, sempre vai estar ali no meio entre duas vogais. Primeira palavra aí, nós temos guloso. Tá vendo? Tem duas vogais aqui, uma de cá, do Ló, e a outra do Zó. Então, aqui, eu pronuncio com Z, mas eu escrevo com S. Fazer. Do mesmo jeito, tá? Fazer com Z, tá? Fazer já é com Z, a escrita dela com Z. Rosa. Rosa, sim, escrevo com S, mas pronuncia com Z. Limpeza. Limpeza com Z, a escrita dela é com Z. Cozinha, também é escrita com Z. Música, escrita com S, mas pronúncia com Z. Buzina. Buzina eu escrevo com Z. Casa, escrita com S, mas a pronúncia com Z. Dúzia, escrita com Z. Vazio, escrita com Z. Mesa, escrita com S, pronúncia com Z. Dezena, escrita com Z. Conferem aí, está tudo ok. 2. Forme palavras ordenando as sílabas. Conseguiram formar aí as palavras? Então, nós temos aí a primeira palavra,
Zacaco não existe, né? Cacosa também não, vai formar casaco. Casaco é com S a sua escrita, mas a pronúncia com Z. Depois nós temos zacói, não existe, né? E nem sacói, né? Existe coisa. Pronúncia com Z, mas a escrita com S. Depois nós temos quem? Teraçou, não. Rateçou, não. Solterra, não. Tesoura, isto, tesoura, escrita com S, pronúncia com Z. Esse daqui, zula, zula, não. Azul, escrita com Z. Seirorra, não. Roceira, não. Roseira, isto, roseira. Pronúncia com Z, escrita com S. Bizundo, não. Do zumbi, não. Zumbido, isto, zumbido, escrita com Z. Azodar, não. Dazoar, não. Vamos ver. Zoado. Não, zoada, será que é zoada? Sim, a gente pronuncia zoada, né? Só o som do zu, mas escreve com zó. Z-O, tá? Zoada. Depois nós temos aqui em cima, é a última daqui. Sopi, não. Piso, piso. Pronúncia com Z, escrita com S. Essa muita gente confunde, né? Lezabé, não. Zalebé, não. Bezalé, não. Beleza, isto, beleza, escrita com Z. Sempreté, não. Presente, presente, escrita com S, pronúncia com Z. Dromezó, não. Somedro, não. Medroso, medroso, escrita com S, pronúncia com Z. Zaalté, não. Alteza, alteza, escrita com Z. Vossabi, não. Savobi, também não. Bisavó, bisavó. Bisavó, escrita com S, pronúncia com Z. Sarró, não. Rosa, rosa, escrita com S, pronúncia com Z. Todo mundo acertou? Espero que sim. Escreva palavras da mesma família das palavras abaixo, tá? Vou colocar aqui algumas sugestões, pode ser que você tenha colocado outras palavras, tá bom? Então, tem que ser da mesma família. Casar. Casar vem de... Eu posso também escrever a palavra casamento, isso. Olha o sufixo aí, né? Vamos lembrar do sufixo e do prefixo, tá? Então, casamento. Então, tirei o R, acrescentei o mento. E azeite? Azeite de... Azeite lembra azeitona. Azeitona, né? Tirei o E aqui, ó, acrescentei ona. E atraso? Atraso, atrasado. Tirei o O, coloquei o ado. E resolver? Resolver, resolvido. Resolvido. Então, tirei aqui o er, acrescentei o ido. E beleza? Beleza? Embelezar. Embelezar. Né? Acrescentei aqui o R no final e coloquei o em. E casa? Casebre. Tirei o A e acrescentei o ebre. Então, eu formei aqui novas palavras utilizando a mesma
família, acrescentando sufixo ou prefixo. Bom, vamos para a próxima página, 242. Página 242. Continue o exercício. Veja o modelo. Pão, pãozinho. Então, aqui nós passamos para o diminutivo. Tudo de tamanho menor, tamanho pequeno. Da mesma forma, mesa vai ficar mesinha. Então, mesinha. Lembrando que mesinha continua com a escrita S. Tem o som de Z, mas eu escrevo com S. E café vai virar cafezinho. Cafezinho será que é com Z ou com S? Cafezinho, a escrita dele é com Z. Cafezinho com Z. Depois nós temos nariz. Nariz vai virar narizinho. Narizinho. Também é escrita com Z. E asa? Asa vai virar asinha. A escrita com S, mas a pronúncia com Z. E avô? Avô vai virar avozinho. Avozinho com Z. E avião? Avião vai virar aviãozinho, escrita com Z. E chinês? Chinês vai virar chinesinho, a escrita com S. Então, a pronúncia com Z, mas eu escrevo com S. E coração vai virar coraçãozinho, a escrita com Z. Beleza? Então aqui nós passamos as palavras para o diminutivo e a gente identificou escritas com Z. Tem palavras aí que a escrita é com o Z, tá? E temos as palavras que são escritas com S, mas sai com som de Z. Faça a cruzadinha a partir das dicas. Dar um presente. Dar um presente significa que eu vou presentear. Presentear, aqui o S tem um som de Z, mas eu escrevo com S. Nome do nosso país. Como é que o nosso país chama? Brasil. Eu escrevo com S e a pronúncia sai com Z. Letra C. Antônimo de sorte. Qual é o contrário de sorte? Azar. Então, a escrita já é com Z. Letra D. Flor vermelha. Uma cor da flor vermelha ou o nome da flor vermelha? Rosa. Escrita com S. Sai o som de Z. Antônimo de leve. O contrário de leve, tá? O contrário de leve é pesado. Escrita com S, sai o som de Z. Então, a gente viu aí um monte de palavras aí que podem ser escritas com S, tem um som de Z, ou escritas com Z. Número 6. Você sabe que dependendo da posição que ocupa na palavra, a letra S pode representar o som de Z, como a gente viu aí em algumas palavras. Roseira, casa, mesa, camisa, são exemplos aí de palavras que são escritas com S, mas tem um som de Z quando nós falamos. Assim, podemos concluir que nas palavras em que o S representa o som da letra Z, a letra S fica no final das palavras, entre vogais, entre consoantes ou no início da palavra. Vamos observar aqui, ó, igual roseira. Roseira, o S está entre as vogais, aqui, ó, no meiozinho. Entre o O e a vogal E. Casa também. Olha aqui a vogal A e a outra vogal A. Mesa também, entre as vogais E e A. Camisa também, entre as vogais I e A. Então, eu vou marcar o X aqui, ó, entre vogais. Certinho? Bom, finalizamos aqui as atividades que
tem o som de Z, tá? Palavras escritas com S, que tem som de Z, e palavras que são já escritas com Z. Dando continuidade aí, vamos para a próxima página, 243. Na página 243, nós temos o texto aí. Vamos ler o texto, mas na nossa parte 2 da nossa aula de português. Então, dá uma pausa, vai beber água, respira um pouco aí e vamos continuar no nosso próximo vídeo, tá? Já volto!